Oi, pessoal que nos acompanha, eu vou mostrar aqui para vocês um modelo da Flambal grande, é a maior que tem em termos de largura, tá? Vem com alça de transporte, é o modelo 6320TB, fabricado pela Flambal. Em cima tem um compartimento rápido com várias divisórias, tá? Várias divisórias, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete divisórias em cima, que é para acesso rápido e você conseguir enxergar, porque é transparente, ok? Aqui em cima também tem outra coisa para você colocar linha, aqui ó, carretel de linha, tá? Você vai abrir e você vai encontrar, o que você vai encontrar aqui no caso? Um compartimento bem grande aqui, juntamente esse estojo, e esse estojo tem o local certo para colocar, ó, ele não fica balançando. Desse lado tem outro compartimento um pouco menor. Juntamente tem dois estojos grandes aqui, ó, em cima também, mais dois estojos grandes que vem com as peças azuis para você definir o tamanho que você quer de acordo com o tamanho que está usando. Pode ser chumbada, pode ser isca, coisa parecida. Essa é a maior caixa que nós temos da Flambal, ok? É a 6320. E aqui também tem um gaveteiro, olha aqui, também é grande, também vem aqui, ó, mais dois estojos com várias divisórias também, olha só, né? Muito prático para quem gosta de pescar e levar todo o equipamento bem organizado, é muito fácil. Aqui vem mais outro estojo, tá? É um estojo com tampa também, olha aqui, e... Esse não, são três divisórias apenas, não tem como você colocar mais nada aqui, tá? Aqui desse lado também tem outro estojo pequeno, também abrindo aqui, ó, ok? Com vários partezinhas azuis aqui para você fazer a divisória da maneira que você quer. Então está aqui mais uma caixa de pesca da Flambal, ok? Ou Flambel, da maneira que você quer. É a 6320TB. Muito obrigado. Até a próxima.